Olá, bem-vindos a mais um Vida Consciente. Estamos aqui em Morro Reuter, dentro da Verdurico, né, com o Frederico Kelber, que é o nosso agrônomo, nosso produtor rural padrão. E a gente vai mostrar para vocês uma visão diferenciada hoje do que a gente consegue ter dentro da quebra dos paradigmas, né, ao meu ver, é uma visão mais moderna do que a gente consegue ter da produção rural, né, do agronegócio, dentro de um modelo saudável e de uma forma diferenciada, onde o próprio produtor planta, garante a qualidade, estrutura uma oferta diferenciada e ele mesmo entrega pessoalmente esses produtos na casa de cada uma dessas pessoas. Então, dentro disso, esta é a Verdurico. E a gente vai conversar e conhecer um pouco mais dessa empresa, conhecer um pouco mais da cultura e do conceito que levou a criá-la e mais do que isso, como ela está hoje posicionada dentro dessa visão diferenciada, né, dentro do mercado do agronegócio. Fred, bem-vindo, um prazer, obrigado por nos receber aqui e fico feliz de estar aqui, estar nos recebendo. Obrigado. Obrigado, Marcelo. Obrigado por vocês estarem aqui e por compartilhar também a nossa história com todos vocês. Bom, a Verdurico ela surge há mais ou menos uns 10 anos atrás, quando eu nem sabia que ia surgir a Verdurico. Eu sou de São Leopoldo, nasci em São Leopoldo, e eu sempre morei em cidade. Minha família é urbana, de shopping, não tenho nenhum vínculo com a terra até então, antes de fazer agronomia. Mas sempre quando era criança a gente tinha esses passeios de ir para campo, nós íamos muito para Santa Maria do Herval, que tínhamos um amigo que tinha um sítio aqui em Santa Maria do Herval. E eu gostava bastante, eu sentia que eu ficava assim completo, assim pleno, quando estava dentro da natureza. Mas eu nunca tinha um sítio de família que nós íamos, era sempre com amigos. Mas a primeira referência que eu tenho em relação ao contato de natureza foi pela minha avó. Ela fazia sempre jardinagem, assim, em casa, né, no nosso pátio. E sempre era com flores, né? Então eu ajudava ela a plantar as flores, a cortar as flores, podar flores. E sempre gostei bastante disso. Foi passando os anos, eu sempre gostava do tema de meio ambiente, poluição, reciclagem, mas eu nunca tive contato com pessoas de ecologia. Eu sempre era mais leitor, era mais documentário, não era assim mutirão de ecologia, de ir para reciclar lixo na cidade. Eu era sempre na minha. Mas no ensino médio eu tive a oportunidade de fazer uma visita numa propriedade em Voti, que era um sítio biodinâmico. Na época eu nem sabia o que era biodinâmico, para mim era só um sítio, eu nem sabia o que significava biodinâmico, como é que se plantava. Mas o fato de plantar e colher e ver que era possível, me intrigava, assim, o cara consegue plantar sem botar nenhum agrotóxico, como é possível, sabe? E isso sempre ficava na minha mente. Bom, então esse foi o primeiro contato que eu tinha, um sítio biodinâmico que eu não sabia o que era biodinâmico, mas Eu achava incrível. E aí chegou a hora de, bom, vou fazer vestibular, o que que eu vou fazer? E vendo os cursos eu li assim, agronomia. Cliquei, olhei, comecei a pesquisar. Quando eu vi a grade de curricular ali das disciplinas, eu pensei assim, nossa, é isso que eu quero. Tem animal, tem vegetal, tem meio ambiente, tem terra, tem natureza, é isso que eu quero. Fiz, passei e comecei o curso. Logo no primeiro semestre, sim, eu já me identifiquei com o curso, eu já gostei das disciplinas. Tinha uma disciplina que foi chave para mim, de decisão, para ficar pelo menos 5 anos estudando agronomia, que foi a Introdução à Agronomia. E que nós fazíamos muitas viagens de saída de campo para sítio de leite, sítio de produção horticultura. E eu lembro que, ao mesmo tempo que eu achava tudo incrível, como era plantado as coisas, eu percebia que eu era um peixe fora d'água, porque meus colegas eram tudo filhos de agricultores. Então, assim, eu não tinha nenhuma vivência de nada, não sabia nem que era silagem, o que era, como era plantado milho, eu não sabia disso. Mas tudo que eu via, eu gostava.
Então eu passei por vários laboratórios, um deles era de fitossanidade, que é basicamente utilizar ferramentas para combater alguma praga ou alguma doença que está tendo dano na sua cultura, né, na sua planta. Eu atuei numa pesquisa que era sobre utilizar bactérias para combater fungos em trigo, que atacava o trigo. E ali deu aquele estalo que, nossa, funciona, as bactérias funcionam, só que era tudo em ambiente controlado, em laboratório, esterilizado, pequenas estufas, áreas experimentais de 10 metros quadrados, né? Então, era aquela coisa assim, ah, funciona porque é laboratório, se for na vida real não vai funcionar. Passou algum tempo e eu tive a oportunidade de fazer intercâmbio na Universidade Politécnica de Madrid, fiquei um ano lá, e eu quis fazer disciplinas que era totalmente à parte do que selecionava na URGS. Então, foi tudo disciplinas com cunho orgânico, eu fiz lá. E em Madrid, na universidade, eles não tratam assim a agricultura como convencional ou a agricultura como orgânica. A agricultura tem ferramentas, que é agroecológica, ferramenta biodinâmica, ferramenta convencional. Tu escolhe o que tu quer fazer para cultivar. Então, era meio uma visão assim, sistêmica, e não só pontual como se é na URGS, assim, tem um problema, aplica isso, só tem uma escassez, aplica isso, sabe? E ali eu fui ver plantações de oliveiras, de centenas de hectares no sul da Espanha, Andalucia, de um sistema orgânico. Ali eu vi, nossa, é possível, e eu fiquei assim, assim, surpreso, assim, como é incrível, como é possível produzir sem veneno, sem nada. Só que aí veio a segunda pergunta, que até então eu não tinha. A primeira era sempre assim, será que é possível? Será que realmente é verdade produzir? E aí veio a segunda pergunta, que era, será que eu sou capaz de produzir? Né? Porque eu não tenho nada, nenhuma experiência agrícola de campo, né? Tudo teoria ou práticas, mas dentro da faculdade, que é um pouco já assim, padrão, assim, não é uma coisa que não tem assim muitas dificuldades, né? Geralmente é tudo bonitinho, tudo certinho, né? Voltei para Porto Alegre, e aí nesse período, quando eu estava voltando da Espanha, a minha mãe não morava em Mollreuther, ela morava em Mostardas. Só que minha avó teve um problema de saúde, que morava em São Leopoldo, e ela teve que morar mais perto de São Leopoldo. Foi quando nós escolhemos Mollreuther. Mas quando eu voltei da Espanha, eles já estavam morando aqui, né, no Valahai, e eu fiquei morando aí em Porto Alegre até terminar a faculdade. Só que eu ainda estava... eu tinha todo o perfil acadêmico de fazer mestrado, de fazer doutorado, dar aula, mas não era o que eu queria, assim. Todo mundo me dizia, ah, tu faz isso, faz mestrado. Minha família esperava até que eu fizesse mestrado e seguisse a vida acadêmica. Só que era algo que não me completava, assim. Eu poderia fazer por conformismo, assim. Faço, ok, não tem nenhum problema. Mas não era uma coisa que eu queria mesmo. Porque eu queria era ter uma experiência de prática no campo. Foi quando começou a surgir a Verdurico, mas ainda não tinha o sítio ainda, né? Eu fiz algumas disciplinas na faculdade ainda em plantas de lavoura, que eu queria saber como se produz em grandes áreas, mas ainda tudo convencional. Então, eu desisti dessas disciplinas e fui para a área mais de agroecologia, que não tinha muitas disciplinas na faculdade. Então, era muito limitado esses conteúdos. Quando eu fui me formar no último semestre, eu fui fazer uma experiência de plantação de cenoura lá em casa, aqui no Valahai, onde nós moramos, porque eu vi que cenoura era uma dificuldade no sistema orgânico de produzir e até inclusive no mercado de orgânicos produzir cenoura. Foi quando eu quis fazer uma experiência de produção de cenoura. Eu fiz e deu muito certo, tanto que teve reconhecimento local dos vizinhos que acharam que não ia dar certo, né, o que eu estava fazendo. Deu uma boa colheita de cenoura e ali me deu um estalo assim, eu sou capaz, é possível fazer, eu já tenho conhecimento teórico, eu fiz alguns experimentos fora da faculdade e deu certo. Foi quando eu decidi, então, vir para cá para o sítio, que foi em agosto de 2017. Eu me formei em setembro de 2017, a formatura foi em setembro, mas eu já vim para o sítio em julho, comecei a trabalhar aqui no sítio, fazer estufa, fazer sistema de irrigação, tudo, toda a estrutura, para começar a plantar em março, e a gente começou então a vender os produtos da Verdurico no,
em setembro. Só que eu não queria plantar e vender para varejo, como se diz, vender para um supermercado ou vender para um restaurante. Então, para ter diversidade, eu preciso ter folhosa, preciso ter tubérculos, eu precisava ter, inclusive, flores. Foi quando começaram a entrar as punks, que também por questão de mercado... Explica o que é punk, o pessoal não vai saber o que são as... Sim, sim. Então, as punks é uma sigla que significa plantas alimentícias não convencionais. O que seria convencional? No mundo, se tu pegar a dieta no mundo todo, se consome no máximo 200 alimentos. Feijão, carne, arroz, batata, não dá 200 itens. No Brasil, a gente tem no máximo 40 itens. O que aumenta dos mais consumidos da média, né? Claro que o que aumenta, as hortaliças te dão maior leque, mas se tu pensar, é praticamente alface, tomate, batata, porque isso entra como hortaliça ainda. Se tirar, ainda fica ainda pior, né? Reduz a lista. Então, as punks são todas as plantas que têm alguma parte comestível, seja flor, seja o caule, seja folha, seja raiz, que tu pode aproveitar e que não esteja dessas plantas comuns do dia a dia que nós conhecemos hoje. Tipo urtiga, tá? Urtiga é punk. Urtiga, tipo taioba, caramoela, gengibre do mato, tansagem, flores, beijinho, que é flor, né? Ora pronobis, que é a rainha das punks. Sim. Enfim. Vocês vão estar vendo tudo isso em algumas delas, não todas, né? Algumas delas durante o programa. Nós temos mais de 10 aqui no sítio, e sendo que muitas delas já são nativas. Então, assim, tu tem que fazer o manejo, claro, porque como elas são nativas, elas estão ali há muito tempo, elas já têm um banco de sementes, elas vão crescendo, tu tem que manejar para não virar mato. Então, assim, tu tem as punks, mas assim, tu não cultiva as punks, tu tem que... É como se fosse o extrativismo, assim, tu não é assim uma plantação. Até porque se tu plantar uma punk, em grande parte delas, elas não se desenvolvem, porque elas desenvolvem em ambientes de estresse, que são os ambientes de naturais dela. Numa horta, dificilmente vai conseguir plantar uma punk. Bom, dentro disso a gente vai mostrar, e está mostrando para vocês aí durante o programa, mas nesse segundo bloco aqui a gente pretende mostrar mais, além das punks, muitas das hortaliças que são cultivadas aqui dentro. O Fred vai explicar para nós também um pouco mais de como são feitas não só as plantações, mas também principalmente os cuidados para não só o crescimento, mas também até para a parte de colheita e como é que é feita a distribuição. Estamos de volta com o nosso programa Vida Consciente e agora entrando um pouco, Fred, na Verdurico. Ah, como é a Verdurico? O que a Verdurico hoje planta? Como a Verdurico planta? Ah, quais são os cuidados e os conceitos que a gente, né, dentro que a gente viu antes, não só do orgânico, mas das visões que tu tem do orgânico, né? Como é que a Verdurico está estruturada dentro disso? E depois a gente entra um pouquinho do diferencial da Verdurico, né? De como é que os itens são estruturados, como é que a gente manda isso para o mercado, que isso é uma coisa também nova e básica, né? Voltando lá para trás, que era eu colho e eu te entrego na porta de casa o teu produto. Sim. Né? Então fala para nós um pouco. Isso é um pouco, é o que eu falo assim, é o futuro voltando para os primórdios, né? Porque quando eu quis plantar, eu já tinha então essa bagagem, né, agroecológica, e eu fui ver o que era agroecologia de fato, assim, porque tem várias vertentes. No Brasil a gente diz orgânico porque foi padronizado na legislação como orgânico, mas eu não me encaixo como orgânico, eu me encaixo como agroecológico, porque o orgânico ele permite ainda o uso de agrotóxicos naturais, de caldas, de extratos de plantas, de caldas de minerais como cobre, como ferro, para reduzir algumas incidências de pragas ou doenças, né, que possa acontecer na lavoura. Então,
isso meio que seria assim, uma substituição de insumos, né? Facilitando para que haja essa transição, mas só com questão de mercado, assim, para vender um produto mais caro. Mas tu ainda continua utilizando insumos. Eu me vejo como agroecologia porque eu quero reduzir o máximo a dependência de insumos externos à propriedade. Então, eu não preciso comprar uma calda bordaleza para aplicar, desde que eu tenha um equilíbrio natural. Isso que a Verdurico busca, o equilíbrio natural da produção. Tu tendo o equilíbrio natural das populações de organismos, né, que são as moscas, de abelhas, de insetos, né, das lagartas. E para conseguir chegar nisso, nesse equilíbrio, tu precisa ter diversidade de plantas. Porque se tu tem só milho, por exemplo, ou só aipim, ou só feijão, tu tem pouca diversidade de inimigos naturais das tuas pragas. Então, tu precisa ter uma diversidade de alimentos para ter uma diversidade de inimigos naturais que eles vão fazer combater de forma naturalmente essas pragas a uns níveis muito baixos. E aí, tu não precisa entrar com um componente químico que agrida o meio ambiente, sendo ele sintético ou natural. Foi por isso que eu escolhi a agroecologia. A Verdurico, ela trabalha com mais de 50 produtos, sendo que 25 produtos são de cunho medicinal, que eu digo medicinal porque toda planta tem uma propriedade medicinal no organismo, dependendo de como tu aplica, como tu trabalha ela, né? Dessas 25 são chás, temperos, temos mais de 10 punks, como foi explicado anteriormente, e mais 20 que seriam hortaliças, as convencionais, que eu digo, que são as do dia a dia que tu encontra no supermercado. Só que mesmo essas convencionais, como alface crespa, alface lisa, nós sempre trabalhamos alguma linha gourmet, que seria um dos diferenciais da Verdurico. Porque a linha gourmet às vezes está muito limitada a um restaurante, então tu tem que ir num restaurante tal para comer alface frisé, por exemplo, que tu não encontra no supermercado. Tu tem que ir no restaurante X para comer o tomate grape amarelo super doce, que tu não encontra no supermercado. Que eu comi. Que é o que eu comi, sim, sim. Então, isso que a Verdurico busca. Diversidade, sim, para conseguir aplicar a agroecologia, mas uma diversidade que seja de interesse do público que vai comprar. Porque não adianta também tu plantar coisas que não sejam interessantes. Então, essa linha gourmet chama a atenção do público, mas também mantém a linha mais do dia a dia para quem não queira ter acesso ao gourmet. Então, não é assim, a gente não busca apenas um público gourmet. A gente busca alguém que queira uma comida saudável, um alimento saudável. E dentro desse saudável tem uma diversidade no cardápio durante a semana. Que tu pode escolher punks, tu pode escolher folhosas do dia a dia, comuns, que todo mundo conhece. E tu pode também escolher qualquer folhosa, ou tubérculo, ou um tomate gourmet. Como é que funciona a questão da Verdurico? Tá? Sim. Eu já me propus a ser um novo cliente. Sim, sim. Teu. Tá? Então, digamos, eu vou ser esse teu cliente. Tu vai me apresentar o quê? O que a Verdurico produz, o que ela tem disponível no momento? Como é que funciona essa relação do que tu tem, do que eu posso comprar, e como é que eu compro de ti? Sim. Tudo que a Verdurico vende, nós produzimos. Então, isso já é um diferencial, porque tu sabe de onde vem aquele teu alimento. É uma forma de rastrear esse teu alimento. Nós sempre estamos abertos a visitações de qualquer pessoa, pode ser cliente ou não, desde que queira entender como é que é feito o processo. Nós vendemos os nossos produtos em forma de uma lista, enviamos essa lista inbox para cada pessoa via WhatsApp, em que ela tem acesso a todos os produtos disponíveis para aquela semana. Nós temos, normalmente oscila de 40 a 50 produtos, porque às vezes nós dependemos também do tempo, então assim, às vezes dá muito calor e aí não desenvolve certas folhosas, ou dá muita chuva e perde-se outras folhosas, né? Então é uma variável que tu não controla. Mas normalmente sempre mantém-se esses 40 itens. Nós enviamos via WhatsApp na sexta-feira de tarde e reenviamos a mesma lista atualizada no domingo. Por que atualizada? Porque como nós não compramos de outros, né, dependendo da demanda por um produto, pode esgotar antes
Inclusive no mesmo dia, na sexta-feira, como a couve-flor roxa, que é bastante disputada, o tomate siciliano, que é o amarelo. Então, normalmente, os pedidos que entram na sexta, a gente já fecha a lista, reatualiza e envia do domingo de manhã, até porque as pessoas podem esquecer de mandar, porque durante a semana é corrido, e no domingo eu envio de manhã para se lembrar que tem que enviar do domingo à noite. Por que que tem só domingo à noite? Porque nós colhemos os alimentos na segunda-feira à tarde e entregamos na terça-feira de manhã ou de tarde, dependendo da cidade que cobrimos, né? Porque é um outro diferencial da Verdurico é colher o alimento mais fresco possível para entregar esse alimento com todas as propriedades e toda a vida que ele possui na mesa de quem vai consumir esse alimento. Nós trabalhamos sempre no período máximo de 24 horas, entre a colheita, que a gente colhe, nós lavamos, beneficiamos, empacotamos, e aí na terça-feira de manhã, tiramos as folhosas, na segunda-feira nós colhemos, mas sempre colhemos com as raízes, e deixamos na água para que na terça-feira de manhã estejam sempre vigorosas, bonitas, né? E quando chegar na casa do consumidor, esteja em plena forma, né? Como se tivesse recém-colhido. Nisso o alimento ele dura mais tempo, porque o alimento de origem agroecológica, orgânica, biodinâmica, como não tem nenhum conservante, não tem nenhum residual agrotóxico, ele se decompõe mais rápido. Então é muito importante trabalhar o curto período de tempo entre a colheita e a entrega ao consumidor. Então por isso que a gente trabalha muito cultivares, qualidades diferentes de plantas que sejam mais adaptadas ao sistema agroecológico, para diminuir esses problemas de mercado, né? Porque embora o consumidor queira algo orgânico, sem resíduos, sem nada, ainda tem o tabu que tem que ser bonito, que tem que ser grande. Sim, tem um conceito a ser criado. Isso, ainda. Isso, né? Então, mas para quebrar esses tabus é o que o sítio faz, abrir as portas, né? Mostrar como é feito a semeadura, mostrar como é feito o combate a pragas, que é feito combate a pragas, mas de outras formas, né? Então é basicamente assim que nós cultivamos, é um alimento que seja seguro, seguro porque é livre de resíduos, seguro porque não agride o meio ambiente de forma brutal, assim, um alimento acessível e fresco entregue na casa. Então tu tem todo o conforto de receber seu alimento sem ter que se preocupar de ir no mercado, sem ter que se preocupar de ir na feira, sabe? E às vezes tu tem que acordar muito mais cedo para ir na feira, porque pra senão tu não pega, né? Tu pega produto. Só a xepa, né? No final. Isso é uma das coisas que me chamou muito a atenção, né? Quando a gente foi conversar. E eu sendo aqui honesto com o Fred disse, tá, mas peraí, eu recém estou começando, eu tenho um ano e pouco, o que eu tenho de história para contar? Né? Tu vai fazer um programa comigo e o que tu vai trazer no programa? Eu não sei muito bem o que dizer, eu não sei muito bem o que colocar. Eu acho exatamente o oposto, né? E até foi esse o ponto, eu ressalto aqui essa visão. A gente está num momento... Eu me criei no interior também, morei, saí de lá com 15, 16 anos de idade, ao revés do que tu comentou. E o que a gente muito vê é o pessoal saindo do interior, o colono, que aqui a gente chama, né, de colono, buscando a cidade, buscando a capital, buscando sair daqui, abrindo mão do que a gente tem aqui fora, né? Aqui dentro nesse curto período de tempo, que é um curto período de tempo, tu já conseguiu criar uma empresa, já conseguiu criar uma estrutura, e a gente né, viu e está vendo dentro do programa, temos estufa, temos tipos de tomate, eu, né, brincadeira, mas não tão brincadeira, eu provei uns quantos que estavam ali dentro, e comentando, tem tomate preto que está ali em semente, tem tomates importados que o Fred tá buscando para trazer para cá. Esse conceito importante de estar de portas abertas, não só para vir aqui mostrar o sítio, mas para saber que é tu que está plantando, tu que está colhendo e principalmente tu que está entregando. Né? E isso é essa quebra de paradigma que a gente tem que ter hoje. Eu acho fundamental, né? Por isso da importância que eu vejo dessa nossa entrevista e dessa nossa conversa, né? Um menino, meus cabelos brancos às vezes deixam falar isso,
que saiu há pouco da faculdade, né? É, trazendo uma vontade, um princípio, um valor forte do que sabia o que fazer, foi lá, abriu o seu espaço e está fazendo. Fred, te agradeço, né, por ter nos aberto as portas, por ter nos permitido mostrar tudo isso. Te garanto que, quebrando os paradigmas, tinha muito para falar e muito para mostrar. Espero que o nosso público tenha aí se deliciado um pouco com as imagens, que possam buscar aí a Verdurico aí a dispor de vocês para ter aí esses produtos. E agradeço a todos por mais um programa Vida Consciente. Gratidão.